Então, bora lá, saiu. Mamãe. Esse cafezinho. Aí são as coisinhas delas. E como a leite delas acabaram tomando café. Vamos tipo assim, filha. Delícia. Agora a mamãe vai deixar vocês brincando um pouco. Enquanto a mamãe depois fazer almoço, tá? Então, vocês podem brincar. Mamãe, brinca de alguma coisa. Tá, vocês podem ir lá brincar no quartinho. Tudo brinquedo quando a mamãe vai fazer pra vocês. Então, agora bora lá. Pegar esse cafezinho, aqui. Esse coisinho. A mamãe vai dar um docinho. Porque ela deve estar com fome. Esse docinho aí pra ela. Porque senão ela não toma só café. Não pode tomar só café. Porque senão elas passam mal e só um pouquinho. Então aí tem um docinho delas. E o suquinho delas. Porque é o café da manhã, né? Não posso dar café. Então aqui o docinho e o suco. Filhas, podem ir lá no quarto. Chupetinho da Alice, conexão. E vai ter bastante brinquedo. Brinquedo. Tem até aquele brinquedinho que eu senti. E vai, que legal. Não, brinca com brinquedo. Nossa. Quando elas ficam brincando com os brinquedinhos, eu não consigo tanto. O chupetinho da Alice, que é um fofinho. E aqui tá a bolsinha dela. Deixa eu pegar as coisinhas dela. Agora aqui, ó, tem a pratinha dela, as coisinhas dela. Então, agora eu vou botar a papinha dela. Bora pegar a colherzinha. Tá. Filhas, eu tomo café. Tô indo, mamãe. Senta aqui que eu vou dar sua papinha. Então, vai lá, papinha preciosa. Dá um pouquinho aqui, abre a boquinha. Nham, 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 nham. Comeu? Sim, mamãe. Então, gente, agora eu vou dar pra outra. Então, deixa eu pegar. Bora. Não, opa! O que foi? Nada. Nossa. Toma aqui, filhinha. Nham, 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 nham. Ai, que delícia, mamãe. Então, agora vamos dar o suquinho nas baby. Toma. A mamãe levou doada, né? Ai, eu tô gravando. A mamãe levou doada, né? Sim. Toma o suquinho. Agora a mamãe vai botar a caixinha. Então, bora lá. Gente, ó, elas já tomaram o suquinho e agora elas vão ficar brincando. Ai, amiguinha, vamos brincar de quê? Galerinha, gente, quer brincar, deixa o like. Eu quero brincar com esse brinquedo, mamãe. Então tá, vocês podem ir brincando aí nessa linha, tá? Mamãe, depois vai fazer o almoço? Sim, depois do vídeo eu vou fazer o almoço. E gente, tem uma novidade pra vocês. Se ainda não é inscrito, inscreva no canal e deixa o seu like. É isso mesmo, galerinha. E também a gente tem o Instagram. Quer dizer, Instagram não. Então, olha meu brinquedinho, gente, que legal. Ele bate e começa a acender. Calma aí, gente, ele não quer acender. Calma aí. Aqui, ó, gente, acendendo. Aqui no vídeo não tava aparecendo muito, ó, mas tem uma luzinha piscando. Ó.
Então é ele assim daqui. Ó. Ela tá forte, mas o bicho tá mais clarinho. Aqui com cor roxa mais escura. Mas é clarinho, tá? Aqui está a filhinha. E você pode brincar. O brinquedo da Maíra Bang, ó. Que fofinho. Da Maíra Bang. E ela vai brincar aqui. Ai, ai. Enquanto elas estão brincando com os brinquedinhos, eu vou dar um outro brinquedinho, que é esse daqui, da Sim. Pronto. E mais um brinquedo pra ela. Senão elas vão ficar quietas, né? E agora a mamãe vai pentear o cabelo delas. Então bora pentear o seu cabelo. Vai dar brinquedinho pra pentear o cabelo. Ah, mamãe. É sim, pentear o seu cabelo. Então, gente, ela não deixa pentear, mas tô tentando dar vida, né? Pra pentear o cabelo dela. Então, bora lá. Pentear os cabelos, pentear o cabelo. Eu vou deixando assim, hein? Depois que a gente tá, vai brincando. Ai, ai, agora vou fazer uma almoço na pia depois, quando vocês já tomaram as coisinhas. Então, esse foi o vídeo.